Acabamos de aterrar no aeroporto José Lindo Kubitschek, em Brasília. Pedimos que se confirmem tratados com os cintos apertados até que o sinal seja desligado. Queiram verificar que levam convosco toda a bagagem de mão. Desejamos que a viagem vos tenha agradado e esperamos vê-los de novo. Obrigada por voarem na TAP Portugal em conduzir com os seus parceiros da Star Alliance. Boa tarde, muito obrigada. Ladies and gentlemen, we have just landed at the Juscelino Kubitschek Airport in Brasilia. Please remain seated with your seatbelt fastened until the sign is turned off and ensure that you have all your hand luggage. Thank you for flying TAP Portugal and codeshare with its Starline partners. We look forward to seeing you again in the near future. Goodbye and thank you. No, please.